Beber com Carlos Medina, hoje para um almoço leve. Existe coisa mais linda, mais sofisticada do que uma mesa azul com branco? Não tem. Não tem, não é? Isso lembra já um pouco de primavera. Com certeza. De verão, daqui a pouco tá chegando setembro aí. Daqui a pouco essa mesa tá na beira da piscina. Exatamente. E acho que dá esse clima agradável também para quem vai receber. Com certeza. E para quem vai ser recebido também. Né? Não, essa mesa tá linda. Eu tô apaixonada por esse vaso. Essas taças que eu tenho, que eu herdei da minha mãe, iguais a essas. Eu adoro. Elas são lindas, né? Me fala um pouquinho dessa mesa, Carlos. Eu escolhi, na verdade tudo partiu do vaso. Esse vaso a gente já tem há um certo tempo. Luxo. Ele é do Rafa, não é meu. Pra quem não sabe, o Rafa é marido do Carlos. E aí, mas tem coisas separadas. E aí eu fui atrás de uma louça azul, assim, então fui garimpar e consegui peças azuis. E claro que lembrei do vaso e aí veio a ideia da mesa e a gente foi fazer os trilhos e foi montando. Como o vaso também tem peças douradas, eu escolhi os talheres dourados, a parte da sobremesa, as taças em dourado, para fazer essa composição. Poderia ser prateado, poderia ser tudo branco, poderia ser mais azul. Não, mas isso aqui essa tá aqui um requinte só, né? Eu acho que ela cabe num almoço de domingo, um almoço de sábado. Até quem vai receber um casal e vai receber mais um casal de amigos que mora num apartamento pequeno. A mesa é pequena, ela tá colocada para 4 lugares. O cardápio também foi pensado um cardápio bem leve. Justamente para um almoço, e é uma coisa mais íntima, né? Aquela coisa tão grande que a gente faz para tantas pessoas. Mas que tu e a tua equipe, não é? Vocês montam também almoços pequenos, jantares pequenos para 2, 4 pessoas. Também, tem o pessoal que trabalha, que a gente chama o pessoal do buffet, que a gente cria o cardápio e eles fazem, que vai fazer o número de convidados que for à festa, 100, 200, 300, 100, 50, 70, 20, 10, 2, vai se colocar. E assim, ó, gente, as pessoas, eu vou abrir um parêntese, as pessoas imaginam que contratar um serviço desse para um almoço, para um outro casal, é uma coisa assim fora da realidade e não é. E é muito mais prático, não é, Carlos? Porque daí tu tem tempo de te arrumar, de deixar a tua casa com a cara que tu quer, sem te preocupar com a mesa, com o que tu vai servir, porque tem alguém cuidando disso, às não é? Vezes com muita competência. Muito mais econômico, digamos assim, é mais barato tu chamar um pessoal que faça esse serviço, que se não quiser que seja eu, pode ser tantos outros que tem por aí. Não, mas ele é ótimo, a gente só tem que chamar quem é bom. Mas, enfim, eu acho que sai, é mais econômico, é mais vantagem muitas vezes, porque tu acaba te perdendo na hora de receber, tu não sabe o que tu vai fazer. A gente tem a noção de como fazer para quantas pessoas, o que vai ser. E o valor é proporcional ao número de pessoas que vai estar ali, também, não é? Também pode receber sem gastar, isso claro. É possível. Não, e assim, ó, tu vai ter a segurança de que tu vai estar fazendo tudo certinho e que tu vai poder te dedicar a cuidar dos teus amigos. Exatamente. Não é isso? Isso é maravilhoso. E o que que vamos ter hoje? Vamos ter uma salada. Na verdade, o prato ele está colocado, o prato de entrada e o prato principal. Tá. Mas o cardápio foi pensado de maneira, Carmen, que não precisa entrada. Pode ser o prato principal, os dois serem servidos juntos. A gente tem uma salada de entrada e tem uns contilhões de frango logo a seguir. Ou então os dois juntos, porque também dá um sabor a mais, aí fica no gosto de cada um. Por isso que eu montei o prato de entrada. E essa taça aqui de prata? É para sobremesa. Para sobremesa, aí a gente tem, como é um almoço e é uma comida mais leve, então a gente tem o vinho branco, o espumante e a água, o suco ou refri. E eu montei de maneiras diferentes, porque eu tinha 2 taças em azul marinho e 2 copos, então eu fiz essa montagem, não precisam as peças serem todas iguais. Eu adorei essa composição. Botei uns anjinhos, que eu adoro, e acho que dá um charme. E essa toalha com esses... É um trilho. Com esses trilhos. É uma toalha branca, e aí os trilhos em cima e os guardanapos, que são iguais aos trilhos, com suporte. Guardanapos. Igual a pataria, os dourados.
da mesa. Vamos servir? Vamos servir. Então, ó, nós vamos servir. Mais uma vez a gente é obrigado a dizer que é uma pena que a TV não tem cheiro. É verdade. O que, que temos aqui então, Carlos? Então, temos os contigliones recheados de frango. Que estão lindos. Aqui tem um molho de pimenta. Pimenta, pra Eliane. Aqui tem uns tomatinhos e um molho branco, que quer colocar claro, em cima. Claro, dá uma cremelada. Ali tem uns pepinos e molho de mostarda. E uma salada roxa. Tá. Que foi a escolha perfeita pra cá, pelo colorido que vai ficar. Não, eles pensam em tudo, até na combinação de cores. Porque senão a comida, tem o prato ser. Não fica alegre, não fica bonito. E a gente come primeiro com os olhos, né? Exatamente. Carlos. Primeiro a gente enche os olhos, depois a gente vai pro estômago. É isso aí. Você sabia que você pode ter este almoço, esta mesa linda na sua casa? Pois é só telefonar pro Carlos Medina. Ele vai com a equipe dele e deixa tudo lindo, maravilhoso. Por hoje é isso? Tem a sobremesa. Ah, tem a sobremesa, então. Tem a sobremesa. Vamos esperar a sobremesa. E claro que depois de um almoço maravilhoso, só podia ter uma sobremesa caseira, maravilhosa, uma ambrosia, um pudim. Não é uma ambrosia e um pudim, é a ambrosia e o pudim, maravilhosa. Nem tão leve quanto o almoço, porque quem tá aqui não vai comer só um ou outro. Dá pra gente abusar na sobremesa. Ah, dá. Eu abuso sempre, mesmo que o almoço seja pesado, eu vou abusar na sobremesa, porque eu prefiro o doce. Mas foi a escolha... que eu acho que é gelado e não é o sorvete, claro. Quer dizer, a gente já não tá naquele alto verão para ter uma sobremesa de sorvete, e ela ao mesmo tempo é geladinho, é saboroso. E que vão ser servidas nessas tacinhas, então, né, cara? Pode ser servido na taça, e quem quer comer um pouco mais, ou os dois juntos, vai servir no pratinho já, direto. É isso aí, acho que as pessoas vão optar pelo pratinho. Eu acho. Semana que vem a gente volta com mais um Vamos Receber com Carlos Medina. E não esqueça, quer ter essa mesa na sua casa? É possível, é só chamar essa equipe bárbara, que eles fazem almoços, jantares, brunches, chás, cafés, para uma, duas pessoas ou muito mais, não é? Até 200. Sim, 200. Thank you.